nós trouxemos para o Baianão uma farmácia diferenciada. Com todo carinho pela essa população que nos acolhe ali na farmácia da esquina, que é a farmácia do povo trabalhador, há mais de 6 anos. Então, com a necessidade que nosso espaço físico era muito limitado, nós resolvemos ampliar a loja, né, para oferecer uma gama maior de produtos. Nisso também está embutido algumas prestações de serviço básico de saúde, como aferição de pressão, glicemia, assistência farmacêutica e toda a orientação onde se diz ao uso racional de medicamento. Qualquer cliente que comprar medicamento em nossa farmácia e precisar de um acompanhamento até semanal, nós estaremos aqui disponíveis. E também temos um projeto que futuramente nós vamos instalar o serviço de home care. O que quer dizer? Um farmacêutico em sua casa. Nós iremos ao nosso cliente, nós iremos ver qual está sendo o resultado desse medicamento prescrito, se está sendo feita a posologia correta. Então nós queremos não só vender produto, nós queremos ajudar a preservar e prevenir algumas doenças e preservar principalmente a saúde, porque hoje tem-se a consciência de trabalhar não com medicina curativa e sim preventiva. Precisamos conscientizar as pessoas o qual é importante cuidar da saúde enquanto se tem. Lá estava a cena que me impressionou. Um anjo preso a Zacó, que por sua bênção lutou e jamais desistiu. Não largava o anjo, ele muito insistiu. Não sairia dali sem sua bênção nas mãos. De tanto ele insistir, o anjo lhe tocou e abençoado ele foi. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui. Só saio quando o Senhor me tocar. Não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir a unção de Deus sobre